Quem é o mais forte? A pedra dizia, eu sou forte. Veio o ferro e despedaçou a pedra. O ferro disse, eu sou mais forte. Veio o fogo e derreteu com o ferro. O fogo dizia, agora eu sou mais forte. Veio a água e apagou o fogo. A água dizia, eu sou a mais forte. Veio o sol e evaporou com a água. O sol, por sua vez, disse, eu sou o mais forte. Veio a montanha e cobriu o sol. A montanha disse, eu sou mais forte. Veio o homem e aplainou a montanha. O homem disse, eu sou mais forte. E chegou a morte. Todos um dia se encontrarão com ela. Nem rico, nem pobre, nem preto, nem branco se escapa. A morte chega, leva o homem e diz, agora eu sou a mais forte. E chega Jesus, vence a morte, ressuscita ao terceiro dia e diz, eis que é me dado todo o poder nos céus e na terra. Jesus é o mais forte. Eu profetizo que em 2019, nem praga alguma chegará à tua tenda, nem maldição alguma alcançará a tua casa. Compartilhe.